thank you De João, capítulo 1, versículo 12, leia isso, vai te abençoar. Presta atenção nas escrituras, João capítulo 1, versículo 12, diz mais a todos, quantos o que? Deu-lhes o que? De serem, diga, filhos de Deus, a saber aos que creem no seu nome diga filhos de Deus filhos de Deus <laughs> olha o versículo isso, isso isso aqui isso aqui a gente aprende quando nasce de novo recebe Jesus começa a ser aconselhado oh, você nasceu de novo e, e, e dá esses conselhos aqui isso é algo básico olha o Versículo 13 os quais os quais quem diga os filhos de Deus, filhos de Deus. Verso três. Os quais não nasceram de quê? Nem, nem da vontade, mas de quem? Glória a Deus. É por isso que chama novo nascimento. Vou dizer de novo. É por isso que chama novo nascimento. Vou dizer de novo: Amém. Novo nascimento Amém. não da carne, nem do sangue, nem da vontade de homem algum. Nascido de Deus: Amém. Nenhum mal te sucederá, Amém. praga nenhuma chegará na tua tenda. Porque nascemos de novo. Amém. Porque nascemos de novo. Amém. Desenvolvendo uma mentalidade próspera. Quando falamos a palavra prosperidade, as pessoas ligam isso rapidamente a dinheiro. E prosperidade também tem a parte financeira, sim. Mas prosperidade é ser bem-sucedido em todas as áreas. Amém. Espiritualmente, emocionalmente. Fisicamente, nos relacionamentos e financeiramente também. Amém. Bem sucedido. Uma vida de sucesso. Amém. Uau! Glória a Deus. Pânico em tudo quanto é lugar estresse, depressão, angústia, medo de doença, medo dos vírus, medo das bactérias. E deveríamos estar com medo mesmo. Só que a gente se mudou. Amém. Amém. Crise, doença. Vai procurar Humberto. Só que Humberto Morreu. Amém. Amém. Romanos capítulo 6. Abra lá. Romanos 6, versículo 4, diz: fomos, fomos, pois, sepultados com ele na morte pelo batismo, diga com Ele, com ele. presta atenção, olha para mim aqui quando você entregou a sua vida a Jesus Cristo, presta bem atenção, você se identificou com Ele Amém. na sua morte. No seu sepultamento, mas a gente não ficou lá. Por quê? Porque ele não ficou. Não é bom a gente ver na Bíblia. Fomos, pois, sepultados com ele, diga com ele. Na morte pelo batismo. Para quê? Como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim também andemos nós em que? 11, 8, 11, 8, 11, Romanos 811, Glória a Deus. Se habita em vós o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus dentre os mortos. Para aqui, vamos estudar esse versículo aqui. Olha para mim aqui, preste bem atenção. Olha aqui. Se habita em vós o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus Cristo dentre os mortos. Quando nós entregamos a nossa vida a Jesus Cristo, em Efésios capítulo 1. No versículo 14 e 15, nós podemos ver lá que o Espírito Santo, ele nos sela depois que nós ouvimos o Evangelho da verdade. Amém? E entregamos. Sim, Senhor, eu, eu reconheço o Senhor como Salvador e Senhor da minha vida. O Espírito de Deus, ele vem e sela você. E passa a habitar dentro daqueles que nasceram de novo. Propósito, verso 11, vamos ler lá uma vez, mais uma vez: Se habita em vós o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus dentre os mortos, diga comigo, graças a Deus, graças a Deus. O, espírito Santo, o Espírito Santo, ele habita dentro de mim. Dentro de mim. Amém. Amém. Propósito disso: esse mesmo que ressuscitou a Cristo Jesus dentre os mortos fará o que? Não diga isso bem alto aí. Outra vez. Mais uma vez. Outra vez. O quê? Por meio do seu Eu vou precisar de ajuda aqui. Nobre pastor do Chile. É. Vamos interagir com você hoje aqui. Pastor Hernani, chega aí. Então, só que para. Julinho, vem aqui, Julinho. Aleluia. Diga, isto é um exemplo? Isso é um exemplo. Então, o Espírito de Deus. Isso é um exemplo, ok? Só para que você entenda. Ok, Julinho. Ok? O Espírito de Deus está dentro dele. Dentro. Aqui dentro. Então, chikungunya chegou. Então, o que que Hernani faz? Ou ele aceita chikungunya, como todo mundo, ou ele acredita que existe uma lei que o Espírito Santo está dentro dele, que faz o quê? Amém. Eu te pergunto. Que o diabo, quem tem mais poder? O diabo tem mais poder para destruir do que Deus curar? Não. Só que nós ficamos: chikungunya, zika, diabetes, leucemia e um monte de doença. Mas a lei do Espírito de vida. Amém. Amém. Ah, mas pastor, peraí, a Bíblia não está querendo dizer isso, então por que a Bíblia não disse o que queria? Não, Você não precisa inventar moda, você só tem que aceitar como está escrito. Talvez não caiba na sua mente, mas cabe no seu coração. Então, começa a desfalecer por causa de qualquer doença e vírus, mas de repente, Hernani lembra que é crente. E ele diz: "Meu amigo Espírito Santo". Amém. Amém nada, tu vai falar. <laughs> diz: "Meu amigo Espírito Santo". Minha amiga Espírito Santo. Eu creio. Eu, eu creio. <laughs> eu creio. Quando eu entreguei minha vida a Jesus Cristo. Quando eu entreguei minha vida a Jesus Cristo. Eu creio. Eu creio. Que o Senhor, ele Senhor, Espírito Santo. Espírito Santo. Veio habitar dentro de mim. Veio habitar dentro de mim. Eu creio. Eu, eu creio. Que chikungunha. Que chikungunha. Ah. Zica, Zica, câncer, câncer, diabetes, diabetes, não pode prosperar no meu corpo, não pode prosperar no meu corpo, porque eu não sou todo mundo, porque eu não sou todo mundo, eu não nasci de homem, eu não nasci de homem, nem da carne, nem da carne, nem do sangue, nem dele sangue, nem de vontade de homem algum, nem de vontade de homem algum, eu nasci de novo, eu nasci de novo, eu sou nascido de Deus, eu sou nascido de Deus, e o Espírito dele é o Espírito dele. de Deus habita dentro de mim, então o Espírito Santo vem é Espírito. e se move. Obrigado. Agora que você precisa entender que o Espírito Santo, presta bem atenção, Ele não realiza até que você comece, Ele é o ajudador. Você não entendeu? Ele não veio para fazer sem você, sem Deus você não pode. Sem você, Deus não quer. Vou dizer de novo. Aleluia! Sem Deus, você não pode. Sem você, Deus não quer. Então Deus não, não ele não vem pular por cima de você. Quem te empurra é o diabo. O, dia, o, o diabo é que vai te empurrar, mas o Espírito Santo ele vai guiar você. Amém. E Jesus ele disse: o Espírito Santo, o Consolador ele vai me glorificar. Quem é Jesus? Diga a verdade. Diga a palavra. Diga o espírito de Deus. Que habita dentro de mim. Ele vai glorificar. A palavra. Diga assim, que palavra? Isaías 53, versículo 4 diz: Eu digo para você, nem precisa se abrir, certamente, verdadeiramente, Ele levou sobre si as nossas enfermidades e as nossas doenças. Ferido de Deus e oprimido, mas Ele foi traspassado, moído pelas nossas iniquidades, pelas nossas transgressões. Ele foi moído naquela cruz. E pelas chicotadas, pelas pancadas, pelas suas pisaduras, eu e você fomos sarados. O castigo, o que tinha que ser pago, para que eu pudesse ter cura, Jesus pagou. Mateus Mateus 8:17 diz: "E ele tomou as nossas enfermidades." Sabe qual é o problema é que a gente recebe pelos sintomas, pelo medo, abrimos a porta. Quando o homem ele crê no novo nascimento, quando o homem ele crê no novo nascimento, ele passa a ser o quê? Uma nova? Ou seja, ele não pensa mais como pensava. Ou pelo menos não devia. Ele não pensa mais como pensava. Ele não fala mais como falava. Ele não anda mais como andava. Ele é o que? Uma nova criatura. Uau, aleluia. Quando seremos capazes de falar essas coisas? Quando o teu coração estiver cheio disso? Por quê? A boca fala. A boca fala, a boca fala. Aleluia. Glória a Deus. Mas é possível essas coisas acontecerem? Êxodo, capítulo 9 um pouco uma olhada nas pragas que teve no Egito. Quando sabe que o Egito simboliza a, o mundo e é uma linguagem figurativa. Nós saímos do Egito, diga eu saí do Egito. Quando nasci de novo. Vamos ver, olha que coisa interessante. É, êxodo capítulo 9. Abre tua Bíblia lá. Veja que coisa interessante. Aleluia, Êxodo capítulo. Não, capítulo 10, perdão. Êxodo capítulo 10. Faraó queria segurar o povo de Deus. E houve algumas pragas que veio sobre o Egito. Olha isso aqui no versículo 21. Então disse o Senhor a Moisés: Estende a mão para o céu, e virão trevas sobre a terra do Egito. Trevas que se possam apalpar. Trevas que se possam o quê? Você já viu isso na história da Terra? Algo tão escuro. Trevas, ao ponto de você apalpar. Olha aqui, ele vai explicar mais que tipo de trevas é essa. Versículo 22. Estendeu, pois, Moisés a mão para o céu e houve trevas espessas. Sobre toda a terra do Egito, por três dias, verso 23. Não viram uns aos outros, e ninguém se levantou do seu lugar por três dias. Não, pelo amor de Deus, para aí, para aí de ler. Olha aqui para mim, olha aqui para mim trevas ao ponto de ninguém conseguir ver um ao outro. De tão escuro que ficou, que ninguém conseguia ver um ao outro. Passaram três dias sentados, porque havia uma escuridão que ninguém conseguia ver um ao outro. Não tem crise pior do que essa. Mas graças a Deus que o versículo não termina aí. Porém, porém, olha lá. Veja o versículo 23, não viram uns aos outros, ninguém se levantou do seu lugar por três dias, porém, todos os filhos de Israel tinham luz nas suas habitações. Levante suas mãos, querido. Nessa crise, mil liso cairão ao teu lado, dez mil liso cairão à tua direita, e você não será atingido. Você entendeu? Pega isso. A tua vida não vale encantamento Sobre a tua vida Praga nenhuma chegará na tua casa A mão do Senhor é o teu socorro Eu vou dizer de novo A mão do Senhor é a tua proteção Ah, mas tem um cara do meu lado Tem um cara do outro Mas tu não será atingido Mas, pastor, quem sou eu? Ninguém tu até já morreu? Hoje, Cristo vive em você. Cristo em nós é a esperança da glória. Diga: é por causa dele, é por ele. São todas as coisas. Diga: toda honra, toda glória, seja dada a esse Deus, que é todo-poderoso. Ele é o início, ele é o fim. Ele é o grande, eu sou, Ele é o meu Deus, Ele é o meu Pai, nada, nada, absolutamente nada, me causará dano, porque a sua mão, a sua bênção está sobre a minha vida, sobre a minha família, eu posso até dançar por isso, oh glória a Deus, aleluia! Sharabakasoroboku. Olá, querido Graça e Paz! Você tem gostado de assistir o programa Vida de Fé? Então, você também pode assistir o um culto aqui na nossa igreja e desfrutar de momentos de comunhão e receber uma boa palavra. Vem nos visitar Rua Paula Batista, 703, em frente ao Bom Preço de Casa Amarela. Os cultos acontecem nas quintas às 20 horas, domingo pela manhã. Às 10 horas e à noite, às 19 horas.